E aí, gente, tudo bem? Luan Abreu Arte aqui para mais um vídeo. Hoje eu tô trazendo para vocês a construção aí, a parte 1 da construção de uma maquete de um canteiro de obras. Aí vocês estão vendo aí como foi feita aí as colunas. Ao todo eu fiz 10 colunas. Aí eu usei aí palito de picolé, palito de churrasco, papel. E aí você já tá vendo aí a imagem da base. A base ela foi feita aí a parte de isopor, né, na medida de 45 por 35 centímetros aproximadamente. Aí agora eu tô fazendo um processo aí que é chamado empapelamento, né, papel, esse papel aqui é o papel craft e cola branca. Eu vou fazer aí uma camada, duas camadas, aí vai dar preferência de vocês. Se você ver que uma camada já tá bom, já fica, o isopor já fica mais resistente, aí você não precisa fazer duas camadas não. Então, aí depois de seco tá pronta a nossa base, onde vai ficar a estrutura. Agora é só deixar secar direitinho. E aí vocês já estão vendo, ó, as colunas já estão colocadas aí no lugar. Reforcei fazendo aí a ligação, né, entre elas. Isso aí vai ser por onde eu vou, vai ser o elevador, né? Esse é o nosso elevador. Aí feita aí a estrutura. E esse o elevador, esse objeto aí que está simbolizando o elevador, foi feito de papel e acetato. Bem simples de fazer, não tem grandes segredos. Você está vendo que ele tem as janelas, tem a porta. E é isso, gente. Continua na parte 2.